Últimas notícias do mercado imobiliário. Prestações da casa a subir. Consumidores portugueses preocupados. Euribor volta a aumentar. Aumenta a pressão nos orçamentos das famílias. Então, não está a dar nada. Para nós, não. Quem quer boas notícias, vem ao Barclays. Se vai comprar ou trocar de casa, aproveita a nova taxa promocional do Barclays para ter a certeza que a sua prestação não sobe durante 2 anos. Para ouvir boas notícias, conte com o Barclays. O banco como um banco deve ser.